Fala galera, tudo beleza com vocês? Estou aqui com mais um vídeo de games Zika. Como vocês podem ver no vídeo anterior, eu pedi pra vocês comentar aí pra mim se vocês tiverem dúvida de alguma coisa. Então nesse vídeo aqui eu fiquei com uma dúvida também, que meu primo também disse pra mim, nas configurações desse celular aqui, tá ligado? Aí eu fui ver nas configurações, mano, quase me lasquei, tá ligado? Ó, eu vou mostrar pra vocês como é que é. Vem aqui em configurações. Tem do outro modo também, mas no outro modo é chato. Vem aqui em acessibilidade. E esse Tallback aqui, ó. Esse aqui, Tallback. Vocês ativem ele, ó. Quando o Tallback é ativado, só disponível fornece comentários falando para ajudar usuários com deficiência visual e dificuldade da visão. Então, galera, isso aqui é para quem não sabe ler esse tem, tá ligado? Não sabe ver onde que tá. Eu vou até ativar aqui pra galera, pra vocês verem que é chato, galera. Nem adianta tentar fazer isso, porque isso vai dar merda. E eu vou ver o que vai acontecer nesse aqui, galera. Porque eu tô ligado que esse trem vai dar bosta. Ó, tem esse aceito tudinho. Ok, beleza. Mas clica aqui já aparece. Esse, tal. Esse aqui é pai, caralho, porra. Puta que pariu. Trava demais, galera. Aí, ó. Você tem que clicar duas vezes, meu Deus, caralho. Puta que pariu. Putz, crama, vai dar bosta. Deu merda. Por isso que eu falo, galera, não tente fazer isso. Ainda tem que ser com os dois dedos, galera. Você bota fé, ó. Ó, viu? Com os dois dedos. Então, galera, não tentem fazer isso, ó. Então não tentem fazer isso, ó. Eu tô clicando, tá vendo? Eu tô clicando, não tá entrando, ó. Quando clica também, galera, ó. Você vai clica nesse aqui, galera. Clica duas vezes, clica quantas vezes você quiser, ó. Já vai entrar em outro lugar, meu Deus. Caralho, pô, aí, ó. Já foi pra IDI já, tá ligado? Olha, ó. Já ia fazendo quase bosta aqui já, ó. Ô, caralho. Vai voltar demais, quer ver? Porra, entra nessa acessibilidade. Porra, puta que pariu. É o tal, porra disso. Eu quero é talkback aqui. Isso, galera. Isso. Ok. Aí, sufa. Ai, meu Deus. Oh, que sufoco. Foi chato isso aqui, hein? Então, galera, não tentem fazer isso porque isso aqui vai dar bosta. Vai dar bosta e não quer que vocês façam isso mesmo, pau. Então, isso aqui é outro tutorial também explicando pra vocês não fazendo coisa merda, porque eu vou estar mostrando os perigos e tudo mais, galera. Eu também tava pensando, galera, que vocês podem também mandar desafios aí pra fazer, tá ligado? Que eu vou estar também fazendo vídeo pessoalmente. Vou estar também fazendo um vídeo de perguntas que vocês mandam. Pode mandar aí. Vai estar o meu número do WhatsApp aí na descrição, galera. Vocês podem estar aí vendo, pode estar enviando pra mim suas opiniões. Pode enviar qualquer opinião, perguntas, qualquer coisa que eu vou estar respondendo aqui no vídeo, tá? Então fala.